cidade pequena, em um grupo da igreja aqui, que são cerca de 20 pessoas, a maioria deles jovens, jovens de idade, jovens na fé, mas que tem uma alegria, um amor imenso para falar de Jesus, uma disposição muito grande de mostrar Jesus para as pessoas. E esse é o objetivo que nós estamos aqui hoje com essa feira de saúde, é de conhecermos pessoas, fazermos amigos e nos preocuparmos com elas e acompanhá-las até que elas tenham uma condição de vida mais saudável. Estar aqui em Santa Rosa hoje com a Igreja Adventista do Sétimo Dia de Santa Rosa é um prazer inenarrável, é uma alegria tremenda. Abraçar as pessoas, demonstrar Jesus para ela, mostrar que há esperança, você pode distribuir livros, mostrar que há esperança, onde nós adventistas trabalhamos de todas as formas para tentar aproximar Jesus mais dessas pessoas. E é um privilégio grandemente poder fazer parte desse trabalho e ver que muitas vezes pode impactar, mesmo não impactar muitas, mas impactar algumas pessoas, já valeu a pena.